tarde, meninas, meninos e outros. Vamos que vamos. Pressão. Cadê um radar novo daqui? Tem um radar novo aqui, né? Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês aí onde é que tá o radar novo. Nem eu sei exatamente onde ele fica. Fiquei sabendo essa semana, apareceu uma foto. Mas, como saber? Vamos andar pela direita aqui. Não tem trânsito também, né? Mas não, tá bom aqui. Vamos ver se a gente encontra esse radar. Fica do lado direito aqui, ó. Eu não sei exatamente onde é, não. O radar. O bonde das motos ali. Os caras da motocross. Aqui um radarzinho de 50. Não sei se tem. Deve ter algum lugar aqui dentro do condomínio Mirante pro pessoal andar de cross. Mas eu não conheço. Gente, onde que é o essa placa de semáforo? Eu não tinha, você vai colocar o semáforo aqui agora? Ah, tem um semáforo novo aqui agora, tá em teste. Ah, muito bom. E aonde está o radar? Um radar à vista. Será que era aquelas montagens de que a galera fica fazendo pra sacanear e fizeram uma montagem de um radar nesse trecho aqui? Ou será que de fato tem um radar? Tá bom, vamos andando aí. Mas então, eu tava falando no outro vídeo aí, né, da polêmica essa semana com a quantidade de acidentes que aconteceram aí com moto filmadores, que a galera anda abusando, né? A Mica, por exemplo. A Mica não anda abusando. Ela tem uma pilotagem super tranquila. E aí o acidente dela foi de fato assim, o cara do carro que criou uma situação que pra ela não teve como escapar. Tiozão. Teve o acidente, a gente sabe que ele anda mesmo mão embaixo,
Agora, pelo que a gente pôde ler aí na internet, foi também o cara do carro que entrou na frente dele. Agora, saber se ele tava rápido, se não tava, aí não dá pra saber. Mas tava numa rodovia. E aí teve o Rex também lá em Brasília, que aí a gente também não sabe, né, como é que se deu a situação, porque sempre tem o povo que fala mais do que fechou o semáforo que tem radar. Fala mais do que sabe, e aí não adianta a gente ficar querendo julgar. Então, amigão, o que resta é, dentro do que é possível, andar com cautela, segurança, porque a bichinha aqui é boa de andar, mas te coloca em situações que um carro não coloca, pro bem e pro mal. Não tem outro jeito. Olha, sabe, usar com inteligência esse brinquedo aqui, que é aqui. Será que é o radar? Aqui o radar, ó. Depois do semáforo do São Marcos, radarzinho de 60. Aí está o pequeno infrator. Esses radarzinhos são tudo infrator, né? Porque eles ficam escondidos. Esse daí tá até que eu andando de crachá aqui, ó. Ele tá sinalizado, pelo menos. Então é isso. Então, de fato, tem um radar ali. Não sei se já tá em operação, se não tá. O fato é que tá ali com a sinalização. Então, fica atento aí. Radarzinho de 60. Depois do semáforo do São Marcos, depois no sentido centro de Macaé. Se você estiver indo para Rio das Ostras, eu não vi se tem do outro lado, mas deve ter nos dois sentidos da via. Ah, não, ali não tem, não tem. Então vai ficar atento aí. Então, depois do semáforo do... esqueci esse crachá. Do São Marcos, fiquem atentos ao radar. E tá calor. Camisa batendo no capacete aqui de novo para fazer barulho. E o acidente que tava aqui, será que já saíram? Que foi uma porrada, hein? É, já tiraram daí. Não precisa abastecer, não.
calor. Essa semana eu vou usar bastante a moto. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Quarentinha. E é isso aí, galera. Valeu, até o próximo vídeo.